Meu nome é Heraldo Bispo de Oliveira, sou filho natural de Feira Grande, nasci no dia 26 de abril de 1945. Os meus pais são Antônio Bispo de Oliveira e Ana Rosa Rodrigues. Tive 18 irmãos. De 18 irmãos, sobreviveram mesmo 9. E atualmente eu só tenho 4 irmãos. Tenho José Bispo de Oliveira, Isaura Rodrigues Dias, Lúria Oliveira Pereira, Terezinha Rodrigues Lira, Dione Rodrigues Pereira, Maria de Oliveira Araújo, Vilma Rodrigues Costa, Jerusa Rodrigues, agora o resto eu não me lembro, porque morreram novos. Morreram 2 meses, 3 meses e tal, eu não tenho lembrança que nasceram muito antes de mim. Eu não tenho lembrança do nome dos outros, só tenho lembrança mesmo daqueles que eu convivi. Olha, a casa nossa era uma casa residencial e, ao mesmo tempo, uma casa comercial, que o meu pai sempre foi comerciante. O meu pai, ele nasceu, hoje chamado Distrito Massapê. E na época, lá que nós chamamos Feira Grande, se chamava Mucambo. E o meu pai sempre foi comerciante, e a nossa casa era uma casa relativamente que dava para os filhos todos, para esse monte de irmão. Mas, graças a Deus, o meu pai sempre foi um homem trabalhador, corajoso, e sempre deu conta do recado de pai, de esposo. Foi um homem maravilhoso, graças a Deus. E sempre a gente cresceu no comércio da gente. Eu criancinha aquele mucambo, ainda não, nada calçado, tudo no barro, tudo na terra. E Feira Grande era ligado a São Brás. E depois, com a luta do próprio comércio, o comércio evoluiu, e então os homens se reuniram e começaram a pensar e colocar em ação o fato de Feira Grande desligar-se de São Brás. E desligou-se. E teve o primeiro prefeito que foi nomeado, teve o segundo, teve o primeiro prefeito que foi nomeado, e o segundo prefeito já foi por eleição, que foi meu pai que foi eleito na época. E a nossa vida, a minha vida de criança, eu só tenho que agradecer a Deus. Foi maravilhoso. Naquela época, os problemas sociais que a gente vê hoje com a internet, com o Zap, com o Facebook, era todos sentados numa calçada, brincando, correndo, brincando de carro de madeira e tudo, que era aquela coisa simples, bonita, ótima. O nome Feira Grande surgiu porque Mucambo, apesar de ser uma vila, um povoado, mas a feira era enorme, a feira. A gente se perdia na feira, da de Feira Grande. Aí passou-se a ser chamada de Feira Grande de Vila Isso, devido à feira ser muito grande. Era dia de sábado. Era dia de sábado, muita gente, a feira enorme. Depois essa feira passou para domingo, e o padre aí achou ruim. Aqui para domingo e fez uma campanha para que essa feira fosse mudada para o dia de sábado. Então, o prefeito, que na época era o meu cunhado, o Juca, que é conhecido por Juca, o nome dele era Elisiara Aristide Pereira, mas era conhecido como Juca. Então, o Juca cedeu ao pedido do padre, que foi de encontro ao comércio. Aí o comércio revoltou contra o prefeito, porque o prefeito tinha feito aquilo, né? Porque ia ser prejuízo para o prefeito. Mas o padre não queria a feira dia de domingo, porque ele dizia que o dia de domingo era o dia do Senhor, era o dia da celebração da Santa Missa, e em vez de o povo vir para a missa, ia para a feira. Agora, aí o Massapê foi tipo
um barro bem vermelho, escorregadinho, que tinha. Aí surgiu esse nome Machapê. E esse Machapê, o meu pai era o líder de Machapê. Ainda hoje a igreja de lá do Machapê, quem construiu foi meu pai. E lá no Machapê era uma família só. Depois ela foi crescendo, foi chegando gente de fora e tal, aí misturou e hoje tá quase uma cidade, Massapê. É o distrito de Massapê hoje. Ela foi passar distrito ainda na época do meu pai ainda. Quatro anos. Foi de 56 a 60. Foi naquela época que a gente sofreu, meu pai sofreu uma perseguição política muito grande. Eu não quero citar porque foi. Então, aí ele, o que fez o papai? Ele tirou a família da gente para Maceió. E eu disse, eu fico só e vocês vão ficar lá, porque se acontecer alguma coisa, acontece comigo, não acontece com vocês. Aí nós fomos para Maceió, mora lá em Maceió. E lá foi meu pai comprou um ponto lá de comércio. E eu com 14 anos, já na época, eu quem assumi o comércio. Eu administrei, na época, 14 anos, eu já tomei conta do comércio. A gente lá, o horário era de 5 horas da manhã até 6 horas da noite. A gente almoçava lá mesmo. A gente não vinha para casa porque não dava tempo. E era de domingo a domingo. E eu tomei conta, graças a Deus. Eu tomei conta do negócio do meu pai e dei conta. Olha, o meu sonho de criança. Às vezes, a minha irmã dizia, Geraldo, quando você crescer o quê? Eu dizia, eu quero ser carreiro, porque o meu pai tinha aqueles carros de boi e eu andava muito com carro de boi, com carreiro. Aí eu achava bonito andar com aquela vara, fui tocando boi e tal, etc. E eu sempre dizia, eu quero ser carreiro quando eu crescer. Mas aquele sonho de criança, né? Que a gente. Mas aí, com o desenvolvimento, fui concretizando mais devagarinho as minhas ideias, os meus ideais, e graças a Deus eu atingi realmente o que eu queria, eu adquiri. Cheguei a conhecer que eu chamava, era Isabel, eu chamava Mãe Isabel, ele chamava de Mãe Isabel. Essa era a mãe da minha mãe. E dos meus pais era João e Inocêncio. Conheci muito. O meu avô, ele vendia, naquela época, a gente chamava de bolachão. Ele levava aquele saco de bolacha para a feira. Me lembro que ele levava para a feira grande, me lembro como hoje, aquela bolacha quadrada grande, levava lá para a feira. E vendia bastante e ele se nutria nisso. Primeira escola que nós tínhamos, e hoje ainda tem lá a escola 7 de setembro. Está lá, aquela escola. Onde eu estudei muito tempo, onde a gente levava a reguada, onde era na palmatória. E tinha o dia de sexta-feira, que era o dia chamado de era o dia chamado da prova da tabuada. Se você errasse uma pergunta que a professora fazia, ou um colega fazia e errasse, aí a palmatória comia. Era chamada sabatina. Olha, a minha professora que ficou no meu coração mesmo foi a chamada Delpina. A dona Delpina é essa. Então, depois chegou uma professora do Estado, que já foi trabalhar no grupo do Estado, no grupo Manoel Leandro de Lira, que hoje ainda está lá o grupo Manoel Leandro de Lira e é um dos principais. Não é o principal, é o grupo Manoel Leandro de Lira. E a professora de lá, que eu fiz a terceira série primária, chamava Dona Letícia. Ela morava aqui em Arapiraca, mas ia trabalhar em Feira Grande. Ela passava semana em Feira Grande. Era professora do Estado. Olha, a gente tinha farda, a gente tinha duas salas de aula e era o suficiente, para dar assistência a quantidade de alunos. As professoras eram boas, bastante,
Agora era aquele ensino rígido, né? Ou você diz, ou você faz, ou a régua vai comer. O meu pai era conhecido ali na região como um homem que tinha mais um poderzinho aquisitivo. E lá em Feira Grande, ele tinha um grande amigo lá no Mucambo, em Feira Grande, que dizem que foi um primo dele que avisou para o Lampião que o meu pai tinha dinheiro. Aí o Lampião foi lá, não teve dúvida. O Lampião foi lá e o meu pai tinha que a gente chamava de venda naquela época, né? E o Lampião chegou lá com os camaradas dele, derrubaram tudo, pegaram com aqueles facões, furando tudo, a lata de doce, aquelas coisas todinha. A Maria Bonita foi no quarto da minha mãe. A minha mãe tinha uns cotes de pano que o meu pai viajava e trazia para ela. A Maria Bonita tomou, chegava na minha irmã, que tem um brinquinho, ela arrancou os brincos da menina. Eu sei que terminou levando o meu pai amarrado numa corda pelo pescoço. Levou. E aí o pessoal ficou agora. E agora, como é que a gente vai tirar o Bastião? Que naquela época meu pai era Antônio Bispo de Oliveira, mas era conhecido como Bastião. Eu sei que tinha um vaqueiro do papai. O Lampião disse, olha, você manda dizer que mande um conto. Mande um conto. Se não for, eu não lhe solto. Aí o que fez? O papai mandou o recado por um dos cabos de Lampião e esse vaqueiro do papai foi levar o dinheiro. Quando chegou no caminho, a polícia pegou. Disse, onde é que você vai? Aí ele contou a história, disse, pois não vale. Aí esse parente do amigo do papai de Feira Grande, do Mucambo, na época, falou com o Lampião, disse, solte o Bastião, manda ele embora. Aí o Lampião soltou. Aí o Lampião deu um burro para o meu pai, para meu pai vir embora. E o burro acuou, não quis sair. Aí o meu pai disse, ah, eu não aguentei, não. Eu peguei uma estaca, esquentei a cabeça do burro, o burro saiu disparado, disparado mesmo. E infelizmente aconteceu esse trágico. Hoje é por isso que eu digo assim, pode ser. O Lampião é uma figura histórica. O Lampião é não sei o que eu digo, é porque não pegou o seu pai. Se pegasse o seu pai, você não diria isso. Pois foi essa, só que o meu pai saiu amarrado numa corda pelo pescoço, o Lampião puxando, todo mundo no cavalo, nos seus cavalos, e puxando o meu pai pelo pescoço. Era uma coisa terrível, era um horror. Eu não era, tinha nascido ainda não, né? Mas meu pai contava muito a gente, contava muito a gente a história. Meu pai e a minha mãe, que vivenciou tudo aquilo, né? O papai alugou uma casa lá, né? Me lembro, na época a casa era o aluguel, era R$ 435, 435 não sei o quê, naquela época. E o papai alugou dois pontos lá e a gente montou uma casa de alumínio, adornos, e é tanto, a gente subiu tanto que lá em Maceió a casa se destacou. A história era lá em Maceió, dizia, se não você não encontrar essa peça na casa do alumínio, você não encontra em canto nenhum. Porque lá a gente teve muita sorte, a gente subiu mesmo, a gente cresceu mesmo. Era alumínio, louça, adorno, era essas coisas. Ficava no mercado público, nesse mercado antigo, né? Lá, ali na Levada. Arapiraca já, porque quando a gente morava em Feira Grande, toda segunda-feira eu estava aqui na Arapiraca. E né, que o meu pai era prefeito, que foi prefeito, na década foi de 56 a 60, tinha um caminhão sempre vinha para cá e eu, pá, em cima do caminhão. Aí sempre vi aqui na Arapiraca. Olha, Arapiraca era hoje eu não sei nem avaliar assim um município
como Arapiraca. Porque era muito simples, agora era uma cidade e um município que ela crescia muito, porque já se começava naquela época o plantio de fumo. E todo mundo sabe que o plantio do fumo aqui em Arapiraca, que era chamado, depois foi chamado de ouro verde, né, aquele fumo, foi o que deu toda a força, toda a substância para que Arapiraca chegasse o que chegou. Mas era como se fosse Arapiraca, era uma cidadezinha que estava crescendo. Não tinha essas coisas todas para a gente contar a nível de cidade, né? Como a gente está vendo hoje. Agora, sempre a construção era constante, como ainda é hoje. Ah, era o Trianon. O Trianon era o máximo aqui na Arapiraca. A gente saía de Feira Grande para assistir filme aqui, dormia no hotel. E voltava de manhã. Esse hotel ficava ali na Praça Marques. Eu só não sei o nome, não me lembro do nome. Mas eu tenho certeza, me lembro que eu vinha, a gente vinha quando tinha circo, a gente vinha de lá para cá para assistir, dormia aqui. Ave Maria, eu era criança, eu vinha para cá. A festa daqui, é quem era que queria perder? A festa era aqui. Era a festa no centro e, como sempre, naquela época, o centro principal da festa era o chamado baile à meia-noite. Mas ali, só quem entrava ali era a elite de Arapiraca. Não era qualquer um que chegava lá, não. Era ali, a terra, onde era o correio, mas ali na Praça Mar. Na Praça Mar, não, na praça que chama Praça da Prefeitura. Era ali, mas tinha um salãozão grande, a escola. Depois surgiu a escola, o José Camelo Lima, que houve a morte dele, aquelas coisas. Naquela época, a diversão era cinema. Depois foi colocado no cinema em Feira Grande. Era o Juca Lira colocou o cinema em Feira Grande e a diversão da gente era essa. Passava filme quando? Quarta, sábado e domingo. Era a nossa diversão. E quando tinha algum filme bom, aqui na Arapiraca, a gente só pescava para aqui. Ah, os filmes que a gente mais assistia e que mais passava era aqueles filmes nacionais, Oscarito, Fernando Otero. Era aqueles faroeste. Era o que mais assistido, porque todo mundo gostava. Era isso. Meu primeiro trabalho foi tomar conta da casa do meu pai. Esse aí foi um trabalho pesado. Eu com 14 anos, só Deus sabe o quanto me custou eu levar aquela casa de comércio para frente. E às vezes eu ficava sozinho, mas eu com 14 anos, meu pai para cá. A minha família não tinha ido para lá ainda e eu ficava dormindo em hotel, eu sozinho com 14 anos. Foi pesado para mim, mas eu suportei e, graças a Deus, eu dei conta do recado. Olha, o meu trabalho era esse, era vendedor. O meu pai dizia, um rapaz mais trabalhador e vendedor melhor do que o Herado não tem. Agora só tem isso. Ele ganha de dia para gastar de noite. Olha, essa loja foi o seguinte. Quando foi em 1967, eu resolvi a ser frade. Aí eu estive lá no seminário Capuchinho. E fiz o meu pedido. Aí ele disse, pois não, tá certo. Aí me deu tudo que devia levar, que devia coisar. E meu pai disse, você vai, meu filho, eu vou ser frade. Aí eu fui estudar na Paraíba. Era lá na Paraíba, em João Pessoa. Era no Cabo Banco, na Ponta do Seixas. Ponta do Seixas, que é um dos pontos extremos do Brasil.
Era lá em cima que estava o seminário, terceiro andar, lindo a vista que a gente teve, aquele mar, o mar ficava lá embaixo, coisa mais linda do mundo. Eu sei que eu passei um ano estudando lá, depois que foi o quarto ano, que eu já chamado de oitava série, aí a gente era transferido para o Ceará, para Messejana. Para Messejana, não sei lá, em Fortaleza. Hoje Messejana é cidade, na época não era. E eu passei por lá 2 anos, estudando lá no Ceará. Depois eu voltei, quando eu voltei de férias, aí não quis voltar mais. Aí passou um ano e me casei. Eu sempre fui chegar na igreja. Eu sempre fui chegar na igreja, apesar das minhas dificuldades, apesar da minha desobediência a Deus, as coisas todas. Mas sempre eu tive um desejo, era uma coisa intrínseca mesmo, era uma coisa que parece que saía de dentro mesmo. Eu queria ser um padre, uma coisa dessa aí, né? E eu sei que eu casei e morei lá em Maceió, depois de casado, eu morei 2 anos ainda, aí vim para cá, para Piraca. Vim morar aqui em Piraca, porque eu fiz o vestibular de pedagogia e no terceiro ano, em 1972, eu vim morar em Arapiraca, porque o meu cunhado foi eleito a prefeito em Feira Grande e me convidou para ser secretário. Naquela época, só existia um secretário geral, era um secretário só. Não existia secretário para isso, secretário para aquilo, não. Era um secretário, é secretário geral. E eu vim morar aqui em Arapiraca e trabalhando como secretário em Feira Grande. E ia todo dia, de manhã, para pegar aula de 7h30 da manhã na faculdade, ia e voltava, dava expediente na Arapiraca, e de noite ainda ia dar aula na faculdade, porque eu já estava no último ano. Aí a faculdade, que era a Faculdade de Formação de Professores do primeiro grau, aí foi arranjada para mim uma vaga de idiota geral. Aí era serviço, era, porque aí eu toda de manhã me levantava 4 horas para ir para Maceió, pegava de 7 horas, eu ia no Fusquinha, só Deus sabe, mas graças a Deus, deu tudo certo. Eu morei na rua Estudante por pouco tempo. Depois vim morar aqui nessa rua, em uma casa mais para lá, o número 104, eu me lembro como hoje, nessa rua aqui. Aí eu morando lá, aí foi quando eu resolvi a comprar esse terreno aqui. Quando eu comprei o terreno, eu digo, e agora para construir? Eu tenho dinheiro. Bora tomar um empréstimo no banco. Aí eu fui ao banco, do Banco do Estado, tinha um tipo chamado de Plano Recon. Aí eu entrei nesse Plano Recon, pedi o dinheiro emprestado durante 8 anos, 80 mil reais. Aí mandei fazer a planta e tal. Quando eu levei para o engenheiro, assinar a planta do município, o engenheiro disse assim: olha, você colocou aqui que vai gastar 80. Eu posso com você, que com 250 mil você não vai construir essa casa. Eu disse: tudo bom. Mas aí eu vim, o meu sogro me ajudou, o meu pai me ajudou, eu trabalhei de servente aqui. Entendeu? Até aqui, olha, está aí. Olha, como diácono, era na paróquia de São José. Depois da paróquia de São José, havia uma escassez muito grande de padres. Aí faltou padre em São Sebastião. Aí Dom Constantino disse a Fierado, meu filho, você podia ir assumir lá em São Sebastião enquanto chega padre? Eu digo, vou na hora. Aí eu fui para São Sebastião, passei lá 3 anos em São Sebastião, trabalhando como diácono. Depois faltou padre em Coqueiro do Noia, Limeira de Anadia e Taquarana. Aí ele disse: Heraldo, e agora? Está faltando padre lá. Você vai para lá cobrir e quando chega padre, eu vou. Aí eu fui com os três. Depois faltou padre de Campo Grande. Ele disse: Heraldo, meu filho. Você vai assumir Campo Grande? Não tem palha. Você vai assumir como diácono? Eu digo, vou.
Aí eu ia. Nunca eu disse não a Dom Constantino, graças a Deus. Eu nunca disse não. E eu fazia o meu trabalho com o maior prazer, o maior gosto da minha vida. Olha, o diácono a gente fazia, sobretudo, era pregar a palavra de Deus. Era isso. E depois a gente fazia o quê? Batizava, fazia batizado, fazia casamento, era encomendação de corpos. Era isso, curso de batizado, curso de casamento. Recebi um de cidadão honorário. Na época era o prefeito Sertório Ferro. Na época era fui eu que recebi o título honorário, o Fernando Collor de Mello. Foi lá nesse dia, foi muito festivo, muito bom. E eu recebi esse título de cidadão honorário. Agradeci, né? Ele morreu com 82 anos, eu tinha 85. Morreu com 82 anos. Ele morreu depois de 2 anos, a minha mãe morreu também. A minha mãe teve um AVC e o meu pai foi com problema cardiorrespiratório. Desde que eu cheguei aqui, que tinha na época o Zé de Sá aí, o Zé de Sá, que Deus o tenha, era um camarada formidável. Ele era um ator, o cara. E nós começamos a conhecer, e ele sempre me chamava para a rádio para eu dar entrevista, né, com um assunto, outro. Inclusive ele ensaiou a peça Alta Compadecida e me convidou para eu fazer parte dessa peça. E eu aceitei. Eu fui fazer o bispo. Mas foi muito agradável, foi muito bom. É uma peça de uma profundidade grande, mas uma peça era complicada, porque envolvia vários atores. E foi tão bom, a gente fez a apresentação aqui, a gente fez a apresentação em Cururipe, fez a apresentação na faculdade, a gente ia para o canto, para outro, e foi muito bom. Não, a televisão é meio complicada, né? A televisão, ela foi aos pouquinhos, ela foi penetrando. Naquela época era bom, porque a gente tinha uma televisão velha, aí ia numa loja dessa e a gente queria trocar a televisão. E ele recebia a televisão da gente. Recebia a televisão da gente. Era tão bom, rapaz, naquela época. Entre os 2, 3 anos na televisão ia trocar. Era bom demais. Naquela época, o que eu mais assistia, rapaz, é como os filmes antigamente. Era filme Faroeste. Era o que eu gostava mais. Né? E ainda hoje eu gosto. De vez em quando passa aí, aí eu não perco um. Era o filme Faroeste, os filmes nacionais, filme que existe muita coisa. Olha, chega para mim, já chega. Já basta o dia todo que eu fico preocupado com muitas coisas, já chega. Eu quero um negócio para eu rir, para me divertir. A dona Nina era vizinha da gente do Enfira Grande. Eu, às vezes, eu levava recado da Nina para o namorado dela. Por exemplo, que era a dona Nina? A dona Cristália, a mãe dela. A Nina se chama Cristália. A mãe dela se chamava Cristália. A dona Cristália, ela gostava tanto de mim nesse mundo, eu só virava na casa dela. Eu fui na casa dela, disse, oh, meu filho, chega aí botar uma coisa para mim, vai para casa. Sempre isso, eu gostava demais dela. A família da Ceci Cunha. A Ceci Cunha era nossa. Era a gente vivia lá, a gente fim de semana ia lá para casa dela, ela vinha lá para casa. E ela morava primeiro na Feira Grande mesmo. Depois foi para o sítio ali no Agromeio. Mas ela morava em Feira Grande. A minha irmã era tudo amigo dela. Naquela época, aquela meninada todinha ali, já viu, né? Foi meu pai, foi meu irmão, o José Bispo, depois foi o Almilino Sobrinho, antes foi o Erizé Alexandre Pereira, conhecido como Juca, depois foi o Almir, que foi prefeito de lá, depois fui deputado que morreu, nem assumiu, não assumiu,
Não é? E os filhos do Albi, que um chegou a ser prefeito, o outro é deputado, não é? E que eu conheço politicamente foi isso. Agora eu tive um grande amigo político da minha vida. Esse se chama Manuel Pereira Filho, chamado Nezinho. Esse foi meu amigo de fato e direito. A gente só faltava comer no mesmo prato. Nezinho era. Eu chegava na casa do Nezinho, ele dizia, ei, Terado, vem pra cá, que ele tá lá na cozinha. Pessoal, chega, bota o prato pro Heraldo aqui. Quer ver o Nezinho da cozinha? Era caro. Não sei o que ele queria de mim naquela época que eu era diretor do PEMEN. E eu tinha alguma influência, aqui também era piraca. Tudo que eu podia fazer era para o Nezinho, que eu pedi, o Nezinho não me negava nada. Depois o Nezinho chegou a dizer, assim, oh, o Herói é interessante. O Herói pede coisa para todo mundo e não pede para ele. Porque às vezes eu era diretor já do PEMEN. E muitas vezes uma pessoa estava precisando de um aumento de carga horária, uma coisa. Aí eu disse, Nezinho, me arranja 20 horas para falar de tal, faz, fala. E ele nunca me negou nada. Né? O Narciso Lúcio, rapaz, era um amigão. O Narciso Lúcio foi o primeiro emprego no Estado que eu tive, foi o Narciso Lúcio que me deu. Para mim, Eu não só porque ele me deu esse emprego, mas eu vi o Narciso Lúcio como uma pessoa de bem, uma pessoa que ele podia fazer para que ele fazia. E se falar em erros e defeitos, quem é que não tem? Também não posso negar, também o Rogério Teófilo, porque eu trabalhei no Colégio Bom Conselho 28 anos, no Colégio Bom Conselho. Doutor Moacir, aquela figura, que era aquele estigma da educação de Alagoas, se não for do Brasil. Doutor Moacir, eu nunca vi uma pessoa ter tanto jogo de cintura para resolver os problemas como o doutor Moacir. Era um homem nota 10, era uma figura maravilhosa. Meu irmão, vamos começar pela faculdade, que eu trabalhei 22 anos, e lá na UNEAL, e antes de ser UNEAL, eu fui 3 anos diretor. Quando ela passou para ser a faculdade de segundo grau, ali foi na época do Severino Leão, que foi Severino Leão, eu, Severino Leão e o Djalma Rocha, que era presidente da fundação, nós fomos a Brasília falar com a ministra da Educação, que era Esther Figueiredo, e lá nós fomos ser hóspedes do Fernando Collor. A gente dormiu lá na casa da Dinda. E o Fernando Collor nos levou e ela concedeu. Aí pronto, foi uma alegria, né? Passou de faculdade de primeiro grau para faculdade de segundo grau, aqui em Arapiraca. Trabalhei no Colégio São Francisco, no Quintela Cavalcante, no Hugo Lima, no PREMEN, que é a escola de primeiro e segundo de auxiliar do Rui Palmeira, e trabalhei onde meu Deus, aqui em Bahia, na Piraca, no Colégio Bom Conselho, estudo. Fui fundador da primeira escola de primeiro grau de ensino fundamental de Feira Grande, que fundou eu. Foi a escola cenecista também. Também orientado também pelo doutor Maci, que eu sempre pedi orientação a ele. Porque o doutor Maci era esse modelo de homem. Se tem um problema, vai lá com ele. Ele toca em cheio no problema. E sim, trabalhei no SESMAC. No SESMAC fui professor de filosofia e filosofia do direito. Fui professor também do curso de ciências contábeis e filosofia e, ao mesmo tempo, coordenador do curso. Passei 10 anos. Aí depois lá ensinando ainda. Depois também ensinei em Feira Grande também. Fui concursado, fiz o concurso de História, fui concursado e é só isso. Eu fui diretor fundador, 10 anos eu fui, do PREMEN,
que é a escola de primeiro grau, Senador Rui Palmeira, né? Senador Rui Palmeira. Eu fui diretor 10 anos, fui diretor fundador. E eu saí porque pedi demissão. Eu digo, tá bom, já cansei. Aí, 10 anos, eu digo, tá bom. Eu coloquei na cabeça que se fulano escrever um livro, por que eu não posso escrever? Aí eu disse, olha, diz que o homem só é homem quando casa, escreve um livro e planta uma árvore. Eu digo, para mim só falta agora fazer um livro. Eu vou. Aí fui até aqui, ó. Que tem um tipo de inspirações. São algumas poesias simples, mais românticas e umas filosóficas. E tem aqui. E eu não quis, eu não quis e nem podia. Nem se eu quisesse, eu não podia mandar para uma gráfica para deixar à disposição de vendagem. Então eu mandei fazer só 3 volumes, só para colocar na minha prateleira e dizer, eu tá aqui na minha biblioteca de meu livro. A minha rotina hoje, rapaz, em casa, é lendo, fazendo pesquisa. E só, nem saí, eu estou saindo agora com essa pandemia, aí é que eu não saio mesmo. Já tomei as 2 vacinas, já tomei a vacina de gripe, e eu não saio para cantinho. É muito difícil eu ir aqui no mercadinho, que sempre eu ia fazer umas compras, eu não vou mais. Agora, quem vai é a mulher, que a mulher parece um trem, ela faz tudo. Maria Piedade Santos Silva Oliveira. Eu conheci a Piedade, eu estava passando uma época em uma pousada. E ela, Piedade, era amiga da dona da pousada, que as duas trabalhavam no hospital. Aí ela chegou por lá, eu dei uma olhada, ela deu outra, foi para lá, depois ela não queria nada comigo, eu digo, ai, que mentira. Mas aí depois ela me deu um telefone, eu digo, ai. Ela estava em Maceió e ligou para mim, eu digo, ah, repara. Aí pronto, daí a gente começou a se falar e tal. E... Eu tenho 4 filhos do primeiro casamento e tenho 2 filhas com a Piedade do segundo casamento. Diógenes Lécio Silva de Oliveira, Carla Denise Oliveira da Silva, Michele Jaqueline Silva de Oliveira, Cláudia Valéria Oliveira da Silva e Joana Morgana Silva de Oliveira e Ana Lara Rodrigues de Oliveira. Tenho 4 netos só. Tenho um que está em Ribeirão Preto, que fez mestrado por lá em computação, fez os exames para fazer doutorado, foi aprovado, mas arranjou um emprego lá e arranjou uma coordenação, está ganhando bem, aí não foi fazer doutorado, está para lá, para Ribeirão Preto. Minha irmã, ainda hoje eu não... Olha, só Deus, eu não gosto nem de falar, mas é ruim. Lourdes de Oliveira Pereira. Conheci tem muito, hein? Tem o professor Oliveira aqui, meu Deus, eu senti demais a morte do professor de Oliveira. Delegado Vanderlei, meu amigão, rapaz. Lá da Feira Grande. Se nós formos ao longo da história, aconteceram tantas coisas semelhantes, mas acontece que nós queiramos ou não, nós somos criados por um Deus, rapaz, que queira que você não queira, mas que foi, foi. Nós somos criados por um Deus. E Deus nos deu toda a liberdade. Que Santo Tomás de Aquino, já agora, praticamente nos nossos dias, no século XII, nos deu o livre-arbítrio. E o homem traiu. E começou a miséria no mundo. Passados séculos e séculos, lá vem Deus
Eu acho que Deus ama demais esse mundo. Eu acho que Deus ama demais a todos nós, independentemente do que a gente faça de mais terrível contra Ele, mas Ele ama a gente. E Ele resolveu mandar o Seu Filho como prova para nos salvar. De novo, Ele vou mandar. Ele vai morrer, Ele vai ser crucificado, Ele vai derramar o Seu sangue por você. Entendeu? E assim feito, o que é que a gente espera? A gente espera de que nós nos voltemos para esse Deus, para esse Cristo que nos deu, e nós voltemos para Ele. Se nós voltarmos para Ele, nós entrarmos em oração, nós tivermos a oração conjugada, eu rezar por você, você rezar por mim, nós rezarmos por nós chegaremos numa situação melhor. O mundo muda. É porque nós nos afastamos de Deus, tem isso também. Não é dizer assim, não adianta você pedir a Deus, não, porque Deus sabe que você está precisando. Não, mas Deus gosta que a gente fala com Ele, cara. Deus gosta. Se Ele não gostasse, Ele não tinha nos feito. Mas então a gente se afasta de Deus, a gente se afasta das coisas. O que é que a gente... Cadê Deus? Cadê Deus? Está aqui, está na sua frente. É você que está na minha frente. É esse que está aqui na minha frente. É aquele que está na minha frente. Então, o que é que eu devo fazer? Foi o que Ele mandou que nós fizéssemos. Amar uns aos outros, assim como eu vos amei. Então, é isso que está aqui. O que é que a gente está fazendo? Odiai como eu não odiei. Então, meu irmão, se a gente foge de Deus, o que é que você quer? Deus não dá de chibata. Esse ditado é antigo. Deus não dá de chibata. Agora, tenha cuidado. Eu cheguei aqui no dia 31 de dezembro de 1972. O que mudou de lá para cá? Mudou toda a movimentação comercial, toda a cultura de Arapiraca. Vamos dizer assim, em uma palavra bem simples, estourou. Estourou com fumo, não é? O fumo foi o fator principal para a economia de Arapiraca. E aí ela não tinha por onde não crescer, porque a oferta de trabalho era muito grande para a construção. O comércio era muito bem movimentado. A gente tinha mais facilidade ainda também de comprar. E só tinha que crescer mesmo. Então chegou a Arapiraca ao ponto que chegou hoje, santo Deus. Né? Eu estive com o Frei Damião na igreja de São Pedro, um palanquezinho em frente à igreja. Eu ia subir com ele no palanque, aí eu fui auxiliá-lo com toda a honra. E agradeço a Deus, porque sei que Ele está no Reino de Deus, já intercedendo por nós. Naquela época era o Frei Antenor, que era daqui do quarto, morreu já. O Frei Antenor era aqui o pároco de São José. Não existia aquela igreja lá, era só essa igrejinha daqui, do Alto Cruzeiro, onde foi palco ali, até em frente àquela igreja, foi palco de grandes festas. Ali. Olha o Padre Afrânio, o Padre Pedro, o Conde de Abrando, e teve o meu colega Miguel Valeriano, que se ordenou a diácono também. Eu me ordenei com um mês depois, em fevereiro, ele se ordenou, o Miguel Valeriano. A lei principal era a Maria Helena. A Maria Helena comandava tudo ali. Tinha a Infã Tereza, na época, mas a Madalena, eu me lembro que quando eu cheguei logo aqui em Arapiraca, eu fui lá no Colégio São Francisco. Dizia, olha, se tiver alguma vaga aqui, eu ensino isso e isso. Ele disse, não, nós não estamos precisando e tal, não sei o quê.
Quando foi com pouco tempo, ela teve uma faculdade para me convidar para dar aula lá. Eu digo, como são as coisas, não é? Cansativo e divertido. Eu vim de Maceió para Viracopos, de trem. Mas é cansativo, viu? É cansativo. Agora, divertido, eu gostei. Não tinha muita diferença de hoje, não. Só que os seus vagões, não tinha mais ou menos um confortozinho como tem hoje. Mas era a mesma linhagem. Saía lá de manhã, chegava aqui à tardinha. Era horrível, era uma viagem dolorosa. Chegava ali em Atalaia, o trem entrava de costas, era uma mangação que tinha naquela época, né? E que o trem entrava ali de. Quando parava naquelas estações, aí era aquele povo vendendo coisa, tudo, era laranja, era tapioca, era aquela coisa todinha, né? Aí a gente tava com fome, comprava. Meu pai, Machapé, meu pai pediu para ser enterrado lá. E disse, ainda disse, quando ele morreu, ele disse, olha, me enterre lá no Machapé, anuncie na rádio, lembro como hoje, anuncie na rádio para os meus amigos ir lá me visitar, fazer o velório, e me enterre no Machapé, no cemitério de lá, com duas vagas, uma para mim e outra para Ana Rosa, que era a minha mãe. É, assim foi feito. De vez que já, eu fui fazer a cirurgia. A cirurgia demorou 11 horas. E eu passei 14 dias na UTI e 14 no apartamento, no Arthur Ramos. Mas o problema da cirurgia, a cirurgia foi sucesso. Mas acontece que eu fumava, eu passei 43 anos fumando. Acontece que o pulmão não estava aguentando. Quando eu estava aguentando, eu era obrigado a tomar a corticoide. E a corticoide, eu tinha alergia porque ela fazia subir a glicose. E a minha glicose chegou em 806, coisa absurda. E eu sei que nesse vai vem, um dia eu sonhei que eu via Nossa Senhora das Graças sentada num batente, toda vestida de branco, com as mãos debruçadas para o mundo, agora de costas para mim. Eu vi, tomei um susto muito grande, eu olhei para o outro lado imediatamente. Quando eu olhei para o outro lado imediatamente, eu tomei outro susto, porque ela estava na mesma posição. Voltei o meu rosto para o lugar de origem, vi novamente, e eu ouvi ela dizer, meu filho, não tenha medo, segure na minha mão que eu vou lhe ajudar. E ela me ajudou, e eu estou aqui. Foi por isso que eu fiz de tudo para construir minha capela, capela do Senhor da Graça, e eu tenho ali. Mas isso foi um milagre. Eu estou aqui por um milagre. Mas os médicos, nenhum dava mais esperança. Nenhuma esperança que eu sobrevivesse mais. Só o doutor Abílio, o cirurgião, disse, não, eu confio que o senhor vai sobreviver, eu confio. Mas os outros médicos diziam, esse não chega amanhã. E eu recebi este milagre de Nossa Senhora da Graça. Quem não quiser acreditar, não é forçado. Agora que foi, foi. Quando o médico me deu alta da cirurgia, no dia que ele deu alta, aí me deu trombose de novo e profunda nas duas pernas. Não deixe de ser um fundo de cultura. Porque isso aí, depois dos meus netos, bisnetos, paranetos, vai saber como foi a minha vida, vai saber o que eu passei, o que eu não passei, posso dividir exemplo para eles.
Isso aí, o que pode trazer é cultura para a região. O que pode trazer é aconselhamento para a posteridade. Rapaz, sinceramente, eu fiquei sabendo do projeto através do Ricardo Dedinho. Ele teve aqui em casa, graças a Deus, ele teve aqui em casa, e ele me fez o convite para fazer parte do projeto. E eu só tive que ficar à disposição. Eu fiquei disposição e estou aqui. De eu contar a minha história hoje, eu achei muito bom. Eu achei muito bom porque, na minha história, dos meus sofrimentos, eu tive tanta alegria, tanta coisa, tenho tanta coisa que passa, coragem de trabalho que eu tive, de tanto trabalho que eu tive. Às vezes, assim, como é que esse homem assumia tanto isso? Porque tinha gente aqui na Aracaju que dizia assim, eu não sei como era dar conta disso, porque ele disse, não conhece nenhum, disse em todo canto. E existe alguém, você sabe, né? E graças a Deus, e isso aí, essa história que eu contei, então, que os meus netos, bisnetos, tataranetos, seja lá, amigos e tal, olhe para isso e faça isso. Eu tenho que agradecer, Cultura Sociedade, eu tenho que agradecer primeiramente ao Ricardo Dezinho, que ele esteve aqui em casa, foi um grande prazer receber, e receber vocês. Nossa, esse rapaz aqui, eu tenho a impressão de eu conheço ele, não sei de onde. Esse daqui, ah, meu Deus do céu. E o que é que a gente, o que é que eu posso dizer? Posso dizer a vocês, Ricardo Dezinho, muito obrigado. Parabéns, Ricardo Dezinho, pela ideia que você teve, pela proposta que você lançou para todos nós, contribuir com esse projeto. E o que precisar de mim, é, Ricardo, estou à sua disposição mesmo. Aparece a minha cara quando você quiser. Está inteira à disposição. E a sua equipe é nota 10. Um abraço para vocês, sejam bem felizes. O Espírito Santo ilumine vocês, que vocês tenham um caminho sempre iluminado por ele para a concretização dos ideais de vocês. Eu quero deixar para os meus filhos, eu quero deixar para minha esposa, Maria Piedade Santos Silva, para todos os meus filhos, eu quero deixar o meu amor, a minha alegria, a minha afetividade, que as minhas emoções se voltem para vocês, para que nós sejamos sempre uma família unida, em nome do Pai, do Filho e do Espírito.